Festival Termómetro tem sangue novo e vai mostrá-lo em Óbidos, com o Peculiar. Chora, o homem não chora, não vou chorar. Francisco Fontes. Seus asas tropeçam tudo. Filipe Furtado. Teresa da Nazaré. Teresa. Convidado especial, Luca Argel. Vivem dentro de mim dois demónios rivais. Sábado 13 de Abril, 21h30, Praça da Criatividade. Patrocínio, Fidelidade e Repsol. Apoio, Câmara Municipal de Óbidos.